Ora, boa noite. Bem-vindo. Embaixada Portugal e Timor-Leste, como a Loron Portugal, Camões, na comunidade portuguesa, Nebemono e a Loron Sanulo, o Fulan Junho, foi o concerto Nebihalau e o Centro Cultural Português, a quarta semana. Né? Tira informação na República e o Portal Diplomático Ministério de Negócios Estrangeiros Portugal, né? Cata comemoração Loron Portugal, Camões, na comunidade portuguesa. Nien e a nação selo, na fata incumpre e restrições sira, na vez estabelece e a nação nididac. Comemora-se hoje, 10 de junho, o Dia de Portugal, de Camões e das comunidades portuguesas. Ao longo dos anos, em Timor-Leste, assim como noutras latitudes, esta data tem sido celebrada em comunidade, num momento festivo e de grande alegria, onde recordamos, com muito orgulho e também com alguma saudade, os sabores e os sons do nosso país e celebrarmos o ser português. É, de facto, uma data por todos ansiada, não apenas os portugueses, mas também os convidados timorenses e outros, que a nós se juntam para ouvir com emoção o hino nacional. Para este ano, tínhamos planeado uma festa particularmente especial. Durante toda esta semana, teríamos a visita do navio Escola Sagres, que, refazendo o percurso da primeira viagem de circunnavigação que há 500 anos Fernão de Magalhães e Juan Sebastián Elcano realizaram, incluiria Dili na sua passagem, onde deveria ter chegado ontem. Junto ao emblemático navio, faríamos 4 dias de festa, comemorando não apenas o Dia de Portugal, mas também o Observatório de Lisboa, com arraiais e sardinhadas, marchas populares, conferências, concertos e exibição de filmes. Este ano, por força das circunstâncias de todos conhecidas, relacionadas com a pandemia Covid-19 e em pleno estado de emergência, os planos vieram a ser alterados, o navio Escola Sagres viu-se forçado a cancelar a viagem e a regressar a Lisboa e o atual contexto de prevenção desaconselha as aglomerações. E a Timor-Leste, além de concerto musical, embaixaram o serviço a mútuo com a Universidade Nacional Timor-Leste, ba disponibilização website Timor na Rota da História, UCI UNTL, ba Embaixada Portugal. Equipa Cobertura, Ziemen. Investigadores, professores e alunos, mas também para...